Dia 20 de agosto de 2020, neve em Bom Jardim da Serra, no Hotel Fazenda Rota dos Quênios. Falou que não vinha na porta do hotel. Bota toca, toca. Dia 20 de agosto de 2020, neve em Bom Jardim da Serra. Oi pessoal, tô falando aqui diretamente de Lavras, no sul de Minas Gerais. E essa noite aqui fez muito frio, a frente fria realmente tá aí trazendo neve, não somente pro sul do país, aqui no sul de Lavras também caiu neve durante essa noite aqui, tá? Esse céu aqui é o céu típico de quando cai neve. Para você que não conhece, o céu fica assim desse jeito. Muito legal. Vou tomar cuidado pra não escorregar ali na hora de Olha o bizarro aqui, ó. Ó. Calão, e a neve, Calão? Aqui no Rio Grande do Sul.